Olá pessoal, aqui quem fala é André Sugai. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um recurso novo que apareceu no Photoshop Beta, que é bem legal aí para quem trabalha com arquivos PSD que tenha muitas camadas. Esse aqui até que não tem muitas camadas, mas serve aí para exemplificar aí o que eu vou mostrar para vocês. Eu já mostrei aqui em outros vídeos aqui no canal formas fáceis de você conseguir encontrar uma camada dentro do seu arquivo PSD. Uma dessas formas é você selecionar aqui a ferramenta mover e aí você marca essa opçãozinha aqui na barra de ferramentas do Photoshop, que é selecionar automaticamente. Aqui no menu drop-down aqui do lado, a gente deixa aqui na opção camada e aí quando você clica em cima do objeto que você quer encontrar a camada, o Photoshop automaticamente seleciona a camada para você aqui do lado. Ó. Vou clicar aqui no coelho, veio aqui para a camada do coelho. Só que em alguns casos é um pouco complicado a gente identificar onde a gente vai clicar quando é uma coisa que está muito próxima. Por exemplo, eu quero pegar essa mini gotinha aqui e aí às vezes eu acabo clicando aqui atrás e vou aqui para camada errada. Então, no Photoshop Beta, e se você não está utilizando o Photoshop Beta ainda, você pode baixar ele gratuitamente lá na Creative Cloud, tem uma opção lá chamada Beta. Então você tem acesso ali aos programas em versão beta. Essas versões possuem aí melhorias que são testadas e se elas saírem bem, eles acabam colocando aí na versão final dos programas. Então aqui no Photoshop Beta, a gente tem essa opção aqui agora. Eu vou desmarcar aqui o selecionar automaticamente. Então agora eu posso clicar, ó, em qualquer coisa e o Photoshop não vai indicar para mim qual camada eu estou clicando. Só que nesse menu aqui, ó, nessa engrenagem, a gente vai clicar aqui e abre esse menu drop-down. Aqui a gente tem algumas opções extras, então a gente vai marcar essa opção aqui, mostrar limites da camada ao passar o cursor, expandir o grupo de camada ao clicar, ou seja, se ele estiver dentro de uma pastinha, ele vai abrir essa pastinha, e mostrar limites do cursor em camadas. Então vou clicar aqui também. E aí o que acontece agora? Se eu passar o mouse aqui em cima do meu documento, ele vai começar a mostrar aqui essas linhas azuis. Isso ele está indicando que já é uma camada. Eu estou passando o mouse por cima de uma camada. Aqui no logo não dá para ver, porque a linha azul está muito pequenininha. Mas se vocês acompanharem aqui o meu painel de camadas, vocês vão ver que quando eu passo o mouse em cima, ele já indica para mim qual camada eu estou com o mouse posicionado. Então, ó, camada do coelho, camada do logo aqui da Páscoa. Se eu descer aqui, ó, essa faixa amarela, se eu passar aqui o logo, então eu posso clicar aqui, ó, já sei que essa aqui é a camada do logo, posso apagar e voltar. Como vocês viram, é super simples. Vou fechar essa pastinha aqui pra gente ver, ó. Vou clicar aqui em cima desse coelho, ele não expandiu aqui, mas como eu falei para vocês, é um recurso que está sendo testado. Então pode ser que aconteça algum erro, mas como vocês viram, é super simples de você identificar e saber onde que você vai clicar. Então, ó, se eu clicar aqui, por exemplo, eu vou selecionar o fundo, ó. Então essa sombra aqui, né? Ou se eu clicar aqui, ó, vou selecionar essa faixa. Ou é muito fácil de você identificar e já ver na hora ali onde que está a camada que você quer trabalhar. Isso para quem está trabalhando com o PSD com inúmeras camadas, 500, 600 camadas, isso aqui ajuda demais, gente. Então espero que esse recurso aqui seja aprovado pela Adobe e vá para a versão final, porque isso aqui é algo que realmente vai ajudar muito no trabalho de quem trabalha com arquivos PSD grandes. Mas deixa aí no comentário dizendo o que vocês acharam desse recurso, se vocês curtiram. Como eu falei antes, esse recurso está no Photoshop Beta, na última atualização. Então atualiza lá seu Photoshop Beta para já sair utilizando isso aqui. E se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar no joinha para ajudar aqui o canal a crescer cada vez mais. E se você não tiver inscrito aqui no canal, clica no botãozinho vermelho para se inscrever. Tem mais de 2 mil vídeos aqui só sobre Photoshop, tem muita coisa interessante. Tem uns outros vídeos aí com umas dicas também de ferramentas que vocês podem utilizar que são bem legais. Explorem à vontade aí o nosso canal, que tem muita coisa bacana para vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar um comentário aí dizendo o que vocês acharam dessa ferramenta. E até a próxima, galera!